Olha como é. Eu entendo. Logo de manhã, com a ajuda dessa plataforma, ela é a nossa ferramenta do vivo e de. Então, pessoal, para quem estiver chegando aí, já está aqui no vídeo tal, eu vou fazer umas entradinhas aqui, tá? Aqui na aderive.com e ao mesmo tempo eu vou fechar os resultados do método ABR, tá? Aqueles robôs que eu deixo rodando 24 horas por dia, para quem tem acompanhado aí. Meus últimos dias tem sido uma correria muito grande. Eu tô cuidando aí da minha mãe, ela se acidentou, eu tive que ficar um pouco ausente, né? Mas o susto passou e agora a gente vai focar mais na recuperação dela e eu consigo fazer novamente os vídeos aqui pro canal, tanto acompanhamento no YouTube quanto também lá no Instagram, como eu vinha fazendo, tá? Então eu já tô aqui na Derive, tá? Eu vou fazer aqui algumas estratégias. Já deixei aqui a minha VPS aberta, tá? Com as entradinhas do método ABR. Aí eu faço uma entradinha lá, vou mexendo aqui no ABR, fazendo a soma certinho e as entradas vão sendo computadas também, beleza? Então vamos voltar aqui, galera. Vamos começar a fazer umas entradinhas aí. Primeiro de tudo, gente, eu não entro há tanto tempo aqui na Derive. E eu vi que tem um novo mercado aqui, né, ó, Vanillas, novo. Eu não tenho ideia do que seja isso ainda, tá? Eu ainda não fiz operações nenhuma nesse mercado. Não tenho noção do funcionamento dele. Fui agora pegar, abrir o AdTrader aqui, vi esse negócio, depois eu dou uma olhada com mais atenção para até fazer um vídeo para vocês explicando o funcionamento dele, tá? Então vamos manter o básico aqui de sobe e desce, superior e inferior, seguindo indicador. Futuramente aí eu vou pegar estratégias que vocês querem que eu faça, vai utilizar tal indicador, utiliza tal operação, vai utiliza um toca não toca, utiliza agora um par ou ímpar. E eu vou fazendo day trade aí ao vivo, tá? De acordo com o que vocês forem me pedindo, tá bom? Mas hoje, um vídeo mais light. Há muito tempo que eu não faço day trade. Vamos ver se eu chego a fazer um lucrinho aí ou até mesmo saio no prejuízo pela falta de costume, tá? Tem um pessoal chegando, tô com 16 online nesse momento. Júlio Caetano, boa tarde. Do Zero ao Sonho, boa tarde. Mendrill Matthew, boa tarde. Novidades no bot sniper? Então, Mendrill, eu tô afastado há muito tempo, né? Até pedi uma paciência lá para a galera do grupo do Discord para realmente aguardar. O sniper ele está dividido em diversas volatilidades diferentes e eu coloquei para operar tanto a favor quanto contra a tendência. Agora em abril é quando eu começo aquele desafio bot sniper, né? A pessoa coloca lá 20 dólares de banca e eu durante o mês inteiro eu faço aí, eu mando as configurações lá no Discord certinho das configurações que eu utilizaria na minha banca, tá? Então abril aí, vamos ver que dia que vai cair. Vai agora, dia 3 de abril, segunda-feira que vem. Agora sim, né? Segunda-feira que vem. Porém, dia 4 tem o retorno da minha mãe lá no médico. Aí provavelmente dia 4 eu não vou mandar a configuração porque eu vou estar no médico, né? Vai ter essa pegada mais complicada, né? No início, pelo menos 2 primeiros meses, galera, de recuperação
Vai ser uma pegada mais devagar aqui do meu lado, mas depois vai voltando aos eixos, beleza? Anderson Silva, boa tarde também para você. Vamos começar aí, galera. Vamos fazer umas entradinhas, tá? Começar com 10 dólares mesmo. A primeira entradinha, eu faço um superior e inferior, colocando aí uns 30% de barreira aqui com vocês. Aí depois eu faço um sobe e desce quando eu levar um loss. Na verdade, vamos começar. Vamos pegar um superior e inferior aí, vai. Vamos dar um rolê aqui no mercado primeiro. 2 minutinhos aqui para ver o que que tem. 1 minutinho não estava legal. Aqui 2 minutos agora. Ele está descendo nesse momento, ficando próximo da minha banda de Bollinger inferior. Está se afastando aqui, ó, meu MACD se afastando da linha de sinal. Eu posso jogar um pouco para baixo essa minha barreira aqui, ó. Jogo para baixo, tá? Porque eu vou apostar na valorização nesse momento. Mas ele tem que chegar na minha banda inferior, tá? Subir um pouquinho mais essa minha barreira de compensação. Colocar 2 minutinhos. Vamos ver aí se o mercado vai bater, ó, tá próximo da minha banda de Bollinger, subiu um pouquinho novamente, vamos aguardar que ele desça aí. Vamos ver aí se ele vai descer. Day trade, galera, real, você tem que ter paciência, tá, gente? Você não sai fazendo entradinha de qualquer jeito. Você tem que aguardar as melhores oportunidades. Por isso que é interessante você pegar para fazer day trade utilizando a Day Trader. Que você coloca os indicadores que você quer utilizar e depois só vai alternando os ativos, porque os indicadores se manterão no seu gráfico. É muito mais prático de você continuar as suas operações, tá? O mercado realmente bateu aqui, mas não chegou a pegar minha banda de Bollinger, já começou a subir. Eu não acho interessante fazer nada nesse momento. Eu pego, mudo de ativo. Fazer uma entradinha, aí eu pego lá, método ABR, faço uma fechada. Nananã, no meu primeiro mês fiz 108 com seus trabalhos, com seu método. Só operei durante 14 dias. Ô, Josimar, obrigado aí, cara. Obrigado pelo feedback aí. Mesmo nessa época aí que eu tô meio sumidão, eu fico feliz que você tenha tido resultados. Mesmo eu paradão assim, né? Mesmo não conseguindo dar a atenção devida que eu sempre dou aos alunos lá, tá? Mas fico feliz com o seu resultado aí e meus parabéns, tá bom? Continua aí, que a pegada é essa e logo mais vai entrar um conteúdo diferenciado aí para você diversificar ainda mais os seus investimentos, tá? Vamos colocar 1 minutinho aqui para ver. É aquilo, galera. Quem for chegando aí, ó, quiser deixar dúvida, alguma coisa, vai colocando, tá? Esse começa o meu primeiro vídeo online, mas a minha intenção é continuar, tá bom? E aqui, gente, para fazer entrada, tem que ser entradas que sejam interessantes. Não vou sair, vai. Vamos fazer o seguinte: primeiro vídeo, vamos tirar os meus indicadores aqui. Vamos fazer umas entradinhas mais normais. Vai, vamos colocar em área, vamos colocar em tick, fazer umas entradinhas mais rápidas, tá? Vamos colocar um call put normal aqui, um sobe e desce, porque aí senão vai demorar muito para fazer entrada, né? Vamos colocar 2 dólares aí, ó. Vamos pegar tendências confirmadas. O que é uma tendência confirmada, gente? É você pegar uma alta ou uma queda constante do mercado, de ticks lentos, tá? De ticks rápidos, e você efetuar entradas a favor dessa tendência, com pelo menos 30 segundinhos de contrato, tá? Eu venho aqui, ó, 30 segundinhos. Vamos pegar uma tendência confirmada em um mercado aí. Queria tirar uma dúvida, você vai voltar com o desafio? Vou. Então, Raul, é o que eu estava falando agora há pouco. Em abril, eu vou voltar com o desafio de 20 dólares, né? Que é a cada mês intercalado. Só que esse mês, eu já no dia 4, a minha mãe tem retorno lá no hospital. Aí não tem como eu ficar com vocês o dia todo, né? Não tem como eu colocar lá o robô para começar a trabalhar e depois sair fora. Então, já na terça-feira da semana que vem, eu não vou conseguir mandar configuração, entendeu? Mas vamos lá, mas eu já volto aos poucos esse mês de abril com a banca de 20 dólares utilizando o Sniper, tá? Aí eu mando a configuração lá para vocês também. Vamos fazer uma entradinha, procurar aqui alguma tendência confirmada aí, ó.
aqui não tá legal, vamos pro 25 de um segundo, faço uma entradinha, vou lá no método ABR aqui na plataforma, já dou uma olhada, ela tá aqui aberta, tá vendo? Ó, tá aqui tudo certinho já, faço a somatória e já vou jogando lá na minha planilha. É, os mercados estão bem chatos, hein? Indique aqui pelo menos os que eu já passei, o negócio tá complicado. 50 de um segundo não tá legal. 50 normal também não tá legal. Vamos aos 75 aí. Tá demorando para carregar aí um pouquinho, ó, aqui também. É, não tá nenhum mercado legal, hein? Vamos passeando porque assim a gente vai achar alguma coisa. Aqui 75. Vamos ao 100 de um segundo agora. Só estou dando uma passeada também, beleza. 100 agora. Como está o 100? Beleza, vai. Vamos entrar nesse 100 aqui, ó. Ele está em uma queda, certo? O que, que eu faço aqui, gente? Aposto em desce. Tá? Vou apostar em desce 30 segundinhos de contrato. Por que 30 segundos, gente? Quando você opera com 5 ticks, você fica muito à mercê da correção do mercado, do respiro. Você vai lá, opera 5 ticks na queda desse ativo. O mercado está caindo. Mas, de repente, ele dá um respiro tão forte, ele dá uma correção grande, que nesses 5 ticks aí, por causa do último tick, você acaba perdendo o seu contrato. Quando você coloca 30 segundos, você dá mais tempo para o ativo se manter na queda, se manter na sua análise, tá? Então, 5 ticks aí, que são apenas 10 segundos, você pode perder na última movimentação do ativo. Então, você quer seguir uma tendência que está confirmada? Aqui não está tão confirmada, mas eu rolei todos os ativos aqui, a 100 foi a que mais apareceu interessante para mim. Eu fiz uma entradinha, peguei uma win. Vamos continuar a fazer mais entradas aí. Posso continuar no 100? Vamos ver o que vai acontecer. Vai, mais uma entradinha aqui no 100. 30 segundinhos novamente aí. Pegando uma tendência que esteja um pouco confirmada e entrando a favor dela com 30 segundos de contrato. Vamos ver, ó. Mais 15 segundos aí. Aí o mercado tem se movimentado, mais alguns tiques, 4 segundos, beleza, mais uma entradinha, mais uma win, 30 segundos a favor da tendência, tá? Vamos ver aqui, ó, o mercado continua caindo. O ideal, galera, é você entrar a favor da tendência quando ele rompe o último fundo na questão da queda ou o último topo na questão da alta, tá? Ó. Quando ele tá aqui, ó, o último fundo desse ativo nesse momento aqui, ó, é esse ponto. Quando o mercado começar a cair e ele romper novamente esse fundo, eu entro lá novamente em put, tá? Eu aposto novamente na desvalorização. O mercado agora, vocês viram, começou a subir. Não tenho por que eu fazer essa estratégia da tendência confirmada nesse momento, tá? Então o que você faz? Muda de ativo. Vem aqui, ó. Volatilidade 10 de um segundo. Vamos ver. Volatilidade 10 de um segundo. Não tá interessante, tá vendo, ó? Tá bem lateralizado aqui nessa parte. Deu uma queda, só que não é uma tendência confirmada. Tendência confirmada tem que estar alta ou queda, não lateralizado, tá? 25 de um segundo, esse é um exemplo, tá vendo? Ó, aqui eu posso pegar o que eu falo, o último topo. Ó, o último topo mais ou menos aqui, vai. Ele está um pouquinho mais alto até nesse ponto. Quando rompe esse ponto aqui, eu posso chegar e apertar um sobe. A gente tá vendo? O mercado está descendo. Ele tem que subir novamente e eu pegar uma alta de 30 segundos a partir do momento que ele ultrapassa esse ponto aqui. Tá? De colocar uma horizontal aqui, ó. Deixa eu limpar os dados aqui, colocar uma horizontal aqui, ó. Quando ele romper essa minha resistência, eu faço uma operação em 30 segundos na alta. Vamos aguardar aí. Deixa ele funcionando aí. Por enquanto, então, gente, vamos pegar o celular aqui também. Como está a minha planilha de acompanhamento, galera? Na banca de impulsionamento, eu não fecho o método ABR
Desde o dia 16 de março, tá? Então, de lá para cá, são quantos dias aí, ó? Vamos ver aqui. Hoje é dia 27. São 12 dias que eu não fecho o método ABR. Então, eu pego aqui, ó, meu método ABR, banca de impulsionamento, que é a primeira. Aí, eu faço a minha somatória, gente. Vamos pegar aqui, ó, calculadora. E eu vou somando, vamos ver. Aqui eu tenho 0,54 mais 1,13 mais aqui 0,56 mais outra entradinha aqui, 0,54. E vou somando todas as entradinhas do método ABE. Tenho aqui mais 0,54. Tenho aqui 0,54 de novo. Depois eu faço de uma forma mais geral, tá, gente? Faço uma multiplicação mais simples. É só para vocês verem o funcionamento dessa primeira parte, para depois eu fazer uma pegada mais acelerada. Aqui 0,57. E aqui embaixo mais 3 entradinhas no time frame de 30. Mais 0,54. Opa, 54. Mais 0,54, 0,57 nesse caso, aqui 0,57, mais quanto aqui? 0,56, certo? Deu 6,69. Esse 6,69 eu divido pelos dias, tá? Que hoje é dia 27, divido por 12. Aqui dividido por 12, ele vai dar por dia 0,55 na minha banca de alunos. 0,55 aqui e vou jogando na minha planilha. Isso aqui representou vamos ver quanto deu a média aqui, ó. Uma média de 1,74% ao dia, claro, representando em cima desse valor aqui. Eu pego esse mesmo 0,55, vou lá na minha planilha do mês de março, tá? A partir do dia 16 e jogo os mesmos 0,55, ó, 0,55 e vou jogando 0,55 aqui, ó, até o dia 27. Olha isso aqui, gente. Praticamente o meu mês inteiro é só método ABR na banca de alunos. Comecei com 280, nesse momento estou com 369. Também teve um dia que eu explodi de ganhar dinheiro aqui para essa minha banca, que foi no dia 9, que eu peguei 13% de lucro. Se eu pego a minha média, eu estou com 1,06% ainda, tá, gente? Ou seja, estou dentro da minha meta de 1 a 3% ao dia. Então, mesmo eu parado todos esses dias, praticamente 2 semanas, essa minha primeira semana, do dia 1º, Até o dia 9, eu consegui pegar uma gordura grande para minha banca que me fez estar acima da média, acima do mínimo dessa minha meta de 1 a 3%, ficando aí, ó, desde o dia 10 sem fazer operação, só método ABR rodando. Então é por isso que é importante vocês entenderem que não é para você fazer 1 a 3% ao dia. Não precisa operar todos os dias. É operar um dia, pegar uma meta legal, até superar a sua meta, para você ficar 3 dias tranquilo, para não ficar naquela obrigação de fazer day trade todo dia. Pessoal, day trade todo dia vai fazer sua banca quebrar. Pode ser manual, pode ser com bot, pode ser assim. Você pode falar que a sua estratégia é top, mas uma hora você vai ficar mentalmente cansado, você vai sair da sua estratégia e você vai fazer coisa errada e você vai tomar porrada, tá? Se você tomar uma porrada que seja o seu stop loss, que já é previamente colocado por você, beleza, vai estar no seu gerenciamento. Mas dificilmente quem está começando nesse mercado respeita stop loss. Acaba fazendo dobra em cima de dobra e vai tomando loss até perder a banca. Então cuidado, tá, gente? Day trade aquilo, faz um dia, pegou uma meta legal, pegou 5% da sua banca, meu, fica 2 dias tranquilo, volta no outro, faz novamente e assim vocês vão trabalhando, tá? Vamos voltar aqui, vamos ver. Aqui estou na volatilidade 25 de 1 segundo.
Vamos rodar novamente aí. Deixa eu pegar aqui. Eu deixei o sniper rodando aqui também, ó. Aí ele acabou de bater meta, ele me avisou. Aqui, eu deixei o sniper rodando. Ele pegou quantas entradinhas? 6 entradas, 6 wins, tá? Já bateu 10 dólares, já parei, tá? Aqui ele está trabalhando na tendência. Quem está utilizando o sniper na plataforma responsiva, tá? Que usa no celular, o sniper está operando a favor da tendência com contadores baixos, beleza? Vamos fazer mais uma entradinha, procurar mais alguma coisa aqui? Volatilidade 10. Aqui, vamos procurar mais. 25 de um segundo. Aqui já não faço nada. Tá vendo aqui, gente? Bateu a resistência, o topo e voltou. Ele não fez aquele rompimento. É legal, você pode trabalhar tanto essa parte da resistência e vir ao contrário, quanto esperar o rompimento e ir a favor dela. Só que a minha estratégia nesse momento é tendência confirmada. Pegou ali, rompeu, você vai a favor com 30 segundos. Vamos ver aqui, 25, aqui eu tava agora, né? Não, 25 agora. Ele tá numa alta bem íngreme, né, gente? Quanto mais uniforme for a alta ou for a queda, melhor. Essas grandes volatilidades, vai uma alta muito forte ou uma queda muito forte, costuma também ter respiros muito fortes, né? Correções muito fortes. Então você tem que ficar de olho, tem que ficar esperto para fazer. Vamos pegar mais uma entradinha aqui? Vai, 25 mais uma entradinha. Vamos ver aí, ó. Tá dando uma subidinha. Vamos ver se ele consegue terminar acima dessa minha entrada aí. Mais 15 segundos. Desceu bem o ativo agora, né? Vamos aguardar que ele continue acima da minha entrada ali, ó. 5 segundos agora. Provavelmente um loss aí. Faço um martingale básico mesmo, ó. No último tick aí, gente, ele subiu. Tá vendo por que é importante vocês colocarem contratos longos? Eu apostei na valorização. O mercado se manteve abaixo da minha entrada inicial por um momento, mas a tendência do ativo em si era de alta. Como eu dei tempo para o mercado se movimentar, ele aí, tudo bem que foi no último tick, mas acabou acima, né? Então é interessante, 30 segundos, tendência confirmada, tá? Vamos pegar mais uma entrada aí. 25, vamos para os 50 agora. Vamos para os 50. Então, vai carregar, aí carregou. Aqui, não tá legal, tá pegando uma lateralização aqui, ó. Ele veio de uma alta, tá vendo, ó? Aí bateu um topo aqui, desceu bem, tá voltando a subir. Se ele bate esse topo aqui, ó, dá para colocar uma horizontal aqui também, ó. Uma horizontal nesse topo. Vamos ficar de olho, que ele subiu bem. Vamos ver, ó. Subiu, vamos colocar aí, 30 segundos. Vamos aguardar. Aguardar que o mercado continue subindo, tá? Ele teve esse topo, desceu bem. Ficou trabalhando aqui abaixo, mas também numa leve alta, tá vendo? Ó, que os fundos estão ascendentes, os fundos estão subindo. Mas aqui ele está dando uma queda agora, vamos aguardar. Mercado aí, talvez eu tome um loss agora, depois eu faço uma dobra básica para fazer a recuperação. Beleza, tomei um loss, ok, coloco 4 dólares aqui e vou para outro ativo. Não é necessário fazer martingale no mesmo ativo, tá, gente? Olha, tá subindo de novo, vamos ver. Vamos ver se ele volta a estourar o meu topo lá em cima. Vamos ver se ele rompe lá, tá descendo. Tá mais volátil os ticks. Tá vendo quando um tick tá volátil, sobe, desce muito forte? Eu gosto quando o tick tá devagarinho. Ele faz uma leve movimentação de preço, nem tanto para cima, nem tanto para baixo. Ele está mais constante, mesmo caindo ou subindo, ele está devagar, tá? Vamos ver aí, ó, tá subindo ali. Talvez ele esteja revertendo agora, né? Ele bateu o topo ali. Eu ainda vou ficar de olho para ver se ele vai romper. Vou passar o meu topo para cá e vamos ficar de olho.
Ali, tá ali embaixo. É, aqui, galera, vamos mudar de ativo. Vai, tá demorando demais ali. Vamos passar para os 50, ó. Tá subindo, vamos ver. Subindo, vamos ver. Desceu novamente. Não é uma tendência confirmada aqui, tá, galera? Vamos mudar, vai. Vamos colocar o 50 normal aí. 50 normal também. Vamos ver, ó. Tá ali batendo quase o meu último topo. Ó, tá subindo. Vamos ver, ó. Quase. Vamos aguardar ele bater lá. Bateu lá, eu faço uma entrada. Vamos colocar uma horizontal aqui, só para ficar melhor visualizável aí para vocês, ó. Uma horizontal ali em cima, na minha resistência, tá? Vamos aguardar que ele faça uma, ó. Subiu ali, bateu, vou entrar agora a favor da alta, tá bom? Estratégiazinha bem simples, tá, gente? É só nesse videozinho voltando depois de muito tempo aí. Vamos ver se ele vai romper lá em cima. Já desceu também, ó. É tanto você seguir a favor nessa estratégia, mas aqui também você pode pegar o suporte e resistência, ir contra, bateu. Então você vai fazer a desvalorização. Ali, ó, tá abaixo. Beleza? Mais um MOS, hein, gente? Vamos colocar 8 aqui, ó. Aqui 8. Não tô fazendo para minha banca de alunos, tá, gente? Aqui é um videozinho só pra fazer day trade online e fazer pergunta. Mas vocês não estão perguntando? Pergunta alguma coisa aí, gente. Vamos colocar aqui 50. Vamos ver aqui, calma aí. Ele vai ainda subir. Olha, ele tá ali no topo. É, vamos mudar. Vamos para os 75 de um segundo aqui. Depois eu vou fazer o fechamento da banca independente, tá, galera? Aqui, ó. Vamos fazer o da independente agora? Vou pegar aqui, vamos zerar. Qual é a média de ganhos na banca independente, galera? Por entrada, 0,34. Eu venho 0,34 vezes quantas entradinhas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Por que que eu não conto bull e bear market? Porque eles podem dar mais ou menos do que o aproximado, tá? Então, 0,34 vezes 11 mais 0,37. Aqui me deu 4,11. 4,11, vamos lá na banca independente. 4,11, banca independente aqui, ó. Aí eu faço dividido por 12 também, tá? Dividido por 12 dias. 0,34. 0,34. E vou jogando até o dia 27. Beleza? Deu 0,15% em média esses últimos 12 dias a minha banca independente. Galera, é um resultado bom, tá? Tá lá funcionando para mim, 24 horas por dia rodando e a minha banca alavancando, tá? Deixa eu colocar aqui agora, aqui 0,34, certinho. Banca independente é só isso. Fechou aqui, eu venho no meu método ABR e já dou um stop. Eu não vou stopar agora, porque depois eu vou ver a minha planilha de estatística, tá, gente? Eu vou pegar certinho qual é a sequência, qual bateu 18, qual bateu 19, 20, para jogar nessa minha planilha aqui, ó, que eu faço um controle de estatísticas, né? Ó, tá vendo? Aqui eu vou completar. Ó, aqui eu esqueci de mudar o nome. Deixa eu colocar março aqui. Aqui é março esse mês. Março. Vamos aí, março. Março, e aqui eu posso deletar. Olha, tava ruim esses dias, hein? Vamos ver aqui. Qual a sua estratégia favorita no trader, na Day Trader? Eu prefiro aquela que eu coloco MACD, RSI, bandas de Bollinger e suporte e resistência. É a minha principal, tá? Eu sempre utilizo ela. Quando eu vou fazer day trade com valores altos, na pegada mais séria, é a minha estratégia principal. Todos os indicadores na tela mesmo e esperando a oportunidade correta para fazer uma entradinha. Aí são esses quatro indicadores aqui, ó. Deixa eu pegar aqui, volta aqui, ó. Eu uso esses indicadores aqui, ó. MACD, deixa eu, tem que colocar ali para 1 minuto aqui, né? Aqui 1 minuto, vela, porque tem indicadores que você só vai conseguir operar em velas, tá? Aqui, ó, eu uso o quê? Momentum, você coloca MACD, RSI. Aí vem aqui em volatilidade,
coloca a banda de Bollinger. Eu uso esses três indicadores e também considero suporte e resistência, beleza? Essa daqui é a minha estratégia principal. Vamos voltar lá na forma que estava. Eu estou me recuperando de um loss, tá, gente? Então, eu tenho que continuar com uma entradinha de 8. Vamos colocar 75 aqui. Aqui, nossa, gente, tá difícil os ativos hoje, hein? Tá tudo pedindo. Aqui, vou entrar agora, desce. Agora eu tô pegando uma macro situação, tá, gente? Coloquei aí uma entradinha em desce agora. Vamos aguardar que ele faça uma recuperação aí. Aqui, como é a minha banca, gente, eu tô mais tranquilo em fazer esse day trade mais, mais despojadão, tá, gente? Aqui é entradinha, faço martingale mesmo, não tem problema nenhum. Agora, se você já começa com entradinha de 20 dólares, 50 dólares, tal, aí você tem que ter a calma, né? Você tem que estar tranquilo, não tem que ficar respondendo ninguém, tem que estar fazendo os negócios mais com atenção, com foco, sem mexer nesse cara aqui, ó, que atrapalha muita gente, né? Tanto para estudar quanto para fazer day trade. Esquece esse cara aqui, gente. Esquece o celular. Foca no que você está fazendo, que o negócio vai fluir com mais, com mais segurança, tá bom? Vamos ver aqui. Fiz a minha recuperação. Posso colocar 2 dólares novamente para minha entrada inicial. Aqui agora eu posso fechar a minha banca de rendimentos então, tá, gente? Vamos passar para a banca de rendimentos. São bem mais entradas porque a minha segurança é menor. Aqui, ó, na 25, ele fez 4 entradinhas com 4 wins, tá vendo? Ó, deu 4 dólares e 34 só nessa volatilidade. Vou somar quanto que deu de resultado aqui. Pegar a calculadora novamente. Vamos pegar aqui a minha média de 1.10 por entrada, 1.10, calma aí, 1,1. Aí eu venho aqui, 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, opa, 25, ah, agora eu apertei o botão direito aqui, fiz besteira, deixa eu contar de novo, acabei com a minha conta aqui, calma aí, deixa eu liberar novamente aqui, apertei o botão direito, abri uma tela que não era para abrir, fez uma duplicação, 1, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 entradas nos ativos normais. Aí eu venho agora no bull e no bear. Aqui deu 1,87, mais quanto que deu aqui para cima? Esse aqui deu 1,41. Vamos ver se tem mais aqui, mais entradinhas, mais 1,06, opa, aqui, mais 1,06, mais, quanto que deu esse? 2,06, 40 dólares, 5. Eu vou pegar esse mesmo valor, vou na minha planilhazinha aqui, ó, banca de rendimentos, aqui, do dia 16 até hoje são 12 dias. Divido por 12, vai me dar 3,37 ao dia. 13,37. Vamos jogar aqui nas minhas datas, né? Até o dia 27 deu uma média de 0,06%. Pessoal, a minha média geral, ela diminuiu porque eu aumentei a minha segurança nas operações depois daquela alta forte, ou foi queda, acho que foi uma alta forte no bull market, né? Aí eu resolvi aumentar as minhas seguranças para trazer menos resultado, porém com mais segurança ainda. Eu fiquei 2 anos praticamente com a mesma segurança me trazendo resultados,
porém teve aquela alta forte. Algumas pessoas tomaram uma porrada nela, como eu tomei na minha banca independente. Aumentei a minha segurança e estou utilizando ela agora, tá? A minha segurança atual, ó, ela está com a segurança total da banca de rendimentos. 26 candles de M1 a M10, 24 na M15 e 22 em M30, tá? Então essa é a minha segurança atual total da banca de rendimentos. Aí eu venho aqui, ó, projeção, nem coloquei aqui os meus aportes, né? Quando foi aqui, vai, hoje é dia 27, mais 50 dólares aqui do meu aporte, tá? Eu venho na minha projeção, dia 27 de março. Vamos lá, dia 27 de março, aqui em cima. 50 dólares aqui também, beleza? Como está a minha banca nesse momento? Saí de... Quanto que está o dólar hoje também, gente? Vamos pegar o dólar hoje aqui. Quanto que está o dólar? Deixa eu ver aqui. Espera aí, deixa eu só confirmar o valor do dólar. Está 5,20. Eu vou pegar aqui o dólar, ó. Venho aqui, coloco aqui 5,20, está o valor de hoje mesmo, tá? Então eu já consigo considerar esse valor. Vamos pegar aqui ele, cadê? Nananã. Projeção. Eu comecei com 500 dólares, que na época 2.600 reais, que também é hoje é o 5,20. Estou com 31.728 reais nessa banca, sendo que desse valor aqui, ó, de 31.000, 29.128 reais é o que já alavancou do meu investimento inicial. Desses 29.000, 63% são meus aportes, né? Que eu faço praticamente todas as semanas. 36% rendimento do próprio robô, que já passou dos 10 mil reais. Isso de março de 2021. Ou seja, há 15 dias atrás, eu estaria completando aí 2 anos sem loss. Infelizmente teve aquele loss, né? Que não pegou a minha banca toda na banca de rendimentos, mas pegou na banca independente, pegou uma parte da banca de alunos. Mas acontece, né, gente? Dá para acompanhar, não é muita informação. Vou assistir 5 vezes a live. Então, é a primeira live, mano. Eu tô fazendo o fechamento aqui do método ABR, mas é porque eu não faço há muito tempo, tá? Quando eu começar a fazer as lives, vai ser live só para estratégia manual, vai ser uma live só com operação com robô, para que não fique muita informação junta ao mesmo tempo. Porque eu realmente estou fazendo assim, porque eu não faço o fechamento há 12 dias. E o pessoal tava me pedindo, e aí, Cris, o método ABR, como que tá, tal, tal. Aí eu resolvi fazer, matar dois coelhos numa cajadada, né? Já faço o fechamento, já faço uma live, faço uma operaçãozinha de leve aqui, só para voltar a pegar o jeito, porque fiquei 2 semanas, né? 2 semanas realmente aí dá uma enferrujada, né? Aí eu resolvi fazer uma live primeiro, beleza? Então, galera, já fechei método ABR. Vou somar as 3 bancas agora. Como que eu faço? Venho aqui, ó. Método ABR da banca de rendimentos deu 3,37. Aqui, independente, 0,34. E na de impulsionamento, 0,55. Somando tudo, 4,26. Eu venho aqui, ó. 4,26. E coloco até o dia 27. Certo? Eu saí, cadê o meu loss aqui, gente, ó, dia 26 de janeiro, tomei um loss de 1.125 dólares. Eu marco tudo, gente, aqui quando vocês veem eu fazendo o acompanhamento e tal, eu vou colocar tanto os ganhos quanto as perdas, tá? Tá aqui, ó, 1.125 negativo que eu tive dia 26 de janeiro. Eu aqui comecei a fazer esse acompanhamento em novembro, quer ver, ó? Novembro eu comecei a fazer esse acompanhamento, somando as 3 bancas, um dólar foi subindo, olha lá, aí chegou lá no dia 26, eu tomei uma porrada, aí tá vendo, foi só subindo a banca, passou um ano e pouco aqui, ó, chegou em janeiro, tomei 1,125, de 2.600 caiu para 1,488,
E de lá para cá, ele vem subindo novamente e já está com 1.683. E assim eu vou fazendo acompanhamento, tá, gente? Eu sei que, tipo assim, galera, o meu negócio aqui, essa minha forma de passar conteúdo, ela é muito mais difícil de fazer, porque eu realmente foco retenção em um mercado que a galera esquece muito rápido, né? O pessoal chega, toma loss e esquece o mercado. Chega, toma loss e esquece o mercado. E aqui eu fico lutando contra isso. E para que vocês se mantenham nesse mercado, para que não saiam dele, eu estou colocando bolsa de valores. Porque realmente nem todo mundo vai se adaptar a esse tipo de operação em alto risco, né? Aqui o seu capital está todo dia em risco, gente. E aquele risco é realmente que você pode quebrar sua banca a qualquer momento. Quando você faz o seu investimento em ação, em fundo imobiliário, focando médio e longo prazo, você tem um lucro que vai te sustentar caso você não esteja fazendo operações em day trade. Por exemplo, eu fiquei aí 2 semanas parado, mas o meu conteúdo, as minhas outras coisas que eu tenho na internet, gente, eu tenho em torno de uns 30 sites no ar. Tá? Aqui vocês veem uma pequena parte do iceberg do que eu tenho construído. Aqui eu tenho a Trader Money, que é compra e venda de saldo, eu tenho outros sites, eu tenho parceiros meus, eu tenho outras empresas de parceria, estou montando 2 projetos novos aí, tenho investimento também. Por isso que isso daqui costuma dar certo para mim, porque eu não levo com a pressão que muita gente leva. Tem gente que quer viver disso daqui do dia para a noite e acaba perdendo mesmo. E principalmente quem quer ficar só dando play stop em robô, galera. Não tem como. Robô é legal para você fazer propaganda. Para você fazer marketing, gente, é uma beleza. Você faz marketing de robô para quem está chegando no mercado. Nossa, o cara vai ver lá os resultados verdinhos lá, tudo bonitinho. Vai ficar interessado e vai comprar. Aí o cara perde dinheiro, já manda o mercado todo pro inferno, né? Todo mundo é ruim, que esse mercado é uma porcaria e some. Por isso que eu estou juntando cada vez mais conteúdo para ficar robusto e vocês não desistam do mercado financeiro em si, tá, gente? Mesmo que seja apenas hold, né? Day trade eu sei que é uma pegada mais bruta, mas hold, para quem quer ter uma aposentadoria tranquila, faça um hold aí porque é interessante, tá? Vamos ver aqui, Cris, é muito bom. Obrigado, Ryan. Juliano, melhoras para sua mãe. Brigadão, man. Vou levantar uma grana para conseguir entrar. Tô nesse robô sniper rodando 24 horas. É então, man. Tem gente que deixa ele rodando 24 horas. Agora que você tem lá várias opções de sniper, tem gente que está colocando 5 snipers rodando 24 horas por dia como se fosse o método ABR. Só que sniper não é ABR, hein, gente? O sniper ele é mais curto prazo também. O ABR ele é longo, tá? Você vai deixar ele rodando com uma segurança grande. Fábio Muniz, maior risco, maior lucro. Exatamente. Quanto maior for o seu risco, maior vai ser a sua porcentagem de retorno. Mas também maior a sua probabilidade de perder seu investimento. A mesma coisa, quando você pega, investe em uma small cap, que é uma empresa que tem um potencial de crescimento grande. Você vai lá e investe nela, de repente ela não cresce, ela vira siri, anda de lado, ou pior, ela quebra, né? Ela só cai. Então você tem que ter cuidado nessa, né? Eu como tenho estratégia previdenciária, eu tenho uma carteira consolidada de boas empresas que me trazem dividendos de forma esporádica. Vai, uma traz mensal, outra traz trimestral, outra mensal, quer dizer, outra anualmente. E eu tenho outras lá, que são as de rentabilidade, que eu foco o potencial de crescimento. E é isso que eu quero passar lá para vocês também. Cris, a entrada única não está sendo mais viável? Tá sim, Fábio, é que eu realmente fiquei afastadão. Mas agora no desafio, eu já volto com a entrada única também, tá? Contra a tendência, tá? A entrada única, eu sempre vou usar contra a tendência, que é pegar todos os sinais que dão lá de MACD, banda de Bollinger, RSI, contador,
para depois o sniper efetuar uma entradinha única em apenas um mercado, tá? Então eu vou fazendo isso daí, tá, gente? Ah, hoje até eu acho, quanto que deu de vídeo já? Nem sei, deixa eu ver aqui. Deu aqui já, sei lá onde que veio isso, eu tô até perdido já. Cadê a duração? Aqui, ó, eita, gente, já tem 1 hora e 45? Tá errado isso, né? Não, é 45 minutos. 45 minutos de live aí, ó, 46 agora. Então eu já vou finalizar aqui por hoje, mas eu vou pegar esse costume, tá? Vou pegar, fazer um day tradezinho aqui na Day Trader, faço um day trade com bot também. Sempre aí alternando entre as ferramentas que a Derive oferece aí pra gente conseguir pegar um dinheirinho todas, tá? Tem aqui alguma... Eu tô fazendo o curso grátis novo lá da Derive. A minha próxima aula pode ser... É Day Trader, né? Eu fiz a apresentação, fiz Smart Trader. A minha próxima aula é sobre a Day Trader. Vou fazendo aí The Bot, Derive X. O pessoal me pediu há muito tempo. Agora eu vou fazer aula sobre a Derive X também. Mas isso eu vou recolocando nos trilhos aí, beleza, gente? Então, após 2 semanas aí, o vídeo foi esse. Algumas operaçõezinhas aqui, demonstrando a tendência confirmada. Mas... quando eu pegar para só fazer estratégia, aí eu faço minha estratégia principal, beleza? Então é isso aí, gente. Vamos aí começar a pegar novamente o breu, né, de fazer vídeo. Estou um pouquinho enferrujado, mas com o tempo eu vou reacostumando, beleza? Então agradeço a todos aí que participaram, que já vieram, que já saíram, que estão agora aí assistindo. Vamos começar a pegar mais essa rotina, ver se pelo menos a cada semana ou a cada 15 dias mesmo eu faço uma live para trocar uma ideia com vocês, beleza? Já nas lives do Trader Consistente, eu vou colocar no calendário lá toda vez que eu formar uma turma de 3 meses, beleza? Então é isso aí, gente. Grande abraço a vocês. Boa segunda-feira aí. Até mais. Tchau. Deixa eu fechar aqui, ó. Vou encerrar.